E aí, beleza? O vídeo já vai começar. Só que antes, corre aqui no link da descrição e faça seu mapa astral. Aproveita que dá para parcelar em 12 vezes e com o preço de um, você ganha dois. Ou seja, o kit é com mapa astral e mapa numerológico. Você vai descobrir muitas coisas sobre a sua vida. Corre e clica aí. Cigana Sulamita impacta todos com as suas novas previsões. Está começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes e eu quero trazer esse vídeo para vocês repleto de previsões quentíssimas. Não se esqueça de acessar o canal da Cigana, eu sempre deixo o link na descrição, ela que hoje é uma das maiores videntes e sensitivas do Brasil e pode rodar o vídeo com essas previsões. Bom, vocês sabem que quem escolhe o conteúdo do canal são vocês. Vocês pedem, a Cigana faz, já há algum tempo, gerações têm pedido para falar, né, sobre o exército brasileiro, sobre as forças armadas. E eu achei, né, muito prudente trazer, né, esse conteúdo hoje. Mediante tudo que aconteceu, será que ainda podemos esperar algo positivo em prol do nosso povo, da nossa terra, da nossa bandeira, das Forças Armadas? Mediante tamanha traição, aonde pessoas, patriotas, acreditavam que eles estavam ali para protegê-los, e foi feito algo completamente ao contrário. Eles subiram nos ônibus e o resto a gente já sabe. Jamais Bolsonaro e nós, patriotas, podemos imaginar que a escolha deles foi a traição à nossa bandeira. E devido a isso, os nossos gerações querem saber: podemos ainda esperar algo deles? Primeiramente, mediante a tristeza que o nosso país está hoje pela perda dos nossos irmãos, vocês que dizem que o amor venceu, o mínimo era ter compaixão. É o nosso povo, é a nossa gente. Eu estou filmando agora, são exatamente 8 horas da manhã. O meu vídeo vai para o ar à tardezinha, no começo da noite ou tardezinha. Desfile de 7 de setembro. Digníssimo presidente. Desfile de 7 de setembro. No meio disso tudo, desfile de 7 de setembro, nunca, nunca, jamais Bolsonaro permitiria festejar 7 de setembro, qualquer outra data, mediante esse quadro que a gente vive hoje, do nosso povo no Rio Grande do Sul. Nunca, jamais. Ele estaria lá, junto ao exército, prestando assistência a esse povo. Ele cancelaria qualquer festa, qualquer comemoração. E sabe por que, digníssimo presidente? Porque ele tem honra, porque ele ama a nossa pátria. Porque, sinceramente, um presidente que se presta ao papel de comemorar o 7 de setembro com uma militância,
se abstendo e ignorando o sofrimento do seu povo, a gente pode esperar o quê de uma pessoa dessa? Cadê o respeito? Cadê a empatia? Cadê o amor venceu? Milhares de famílias desabrigadas, dezenas de pessoas mortas, centenas de animais. E vai comemorar 7 de setembro? O que esperar de uma pessoa dessa? Responde você, que é da canhota, que fala que o amor venceu. Responde aqui, entra aqui nos meus comentários. O que você acha dessa atitude do seu presidente? Digna? Bom, vamos lá então. Com a permissão de vocês, o que podemos esperar do exército brasileiro? Podemos esperar algo esperançoso para o nosso país, porque esse desgovernante que atualmente está aqui, a gente só pode esperar que o Brasil afunde cada vez mais, né? Isso é fato, né? Qualquer um pode enxergar, agora até a canhota está enxergando, né? Pois é, o amor venceu, faz o L. Eu vou jogar com 2 baralhos, tá bom? 2 baralhos ciganos, vou começar com esse maiorzão aqui. E vamos ver o que, que os nossos irmãos de luz, nossos mentores, podem nos revelar, porque as Forças Armadas estão chateados com o povo. Eu não tô nem dormindo à noite, sabe? De preocupação com a chateação de vocês. O que, que vocês fizeram com o povo? Vamos lá. Hoje é um dia triste para o nosso país. Nós temos todos os motivos para permanecermos em oração, emanando muita luz para o nosso povo, principalmente por conta dessa tragédia. O que podemos esperar? Um milagre? É, seria um milagre, né? Do exército, das Forças Armadas brasileiras. O vídeo não vai ficar longo não, tá, direções? Sempre dá uma grudadinha, né? Posicionei a câmera muito boa hoje, né? Eu tenho que tomar cuidado. Bom, mas eu vou mostrar todas as cartas pra vocês, porque eu vou ter que pôr aqui em cima, porque essas cartas são meio grandes. E se eu não colocar pra cima, ela não vai caber, mas eu vou mostrar uma a uma pra vocês. Como sempre. Todas viradas pra baixo, como sempre. Cigana faz, para você que ainda não se inscreveu no meu canal, por favor, se inscreva. Ative o sininho da notificação e convide familiares e amigos para conhecer meu canal. E para você que deseja consulta particular, nos mande mensagem por escrita, por favor, no WhatsApp descrito aqui na foto de capa. Tá? Não adianta ligar, vocês não vão falar comigo, o Igor também não pode atender, que é meu assistente, ligações, e nem ficar escutando o áudio, né? Então, por favor. Mensagem escrita para você que deseja consulta particular, tá bom? Vamos lá. Agora com esse aqui.
agora vou, né? E tem gente que pergunta, como é que ela faz travar? Eu não faço travar. Quem faz são os mentores. Eu sou só um instrumento aqui que sirvo à espiritualidade de luz. Eu sou uma ponte. Eu revelo através das cartas e da minha sensibilidade o que a esfera superior de luz me permite ver e revelar no momento. Então não sou eu que escolho travar, não sou eu que escolho as cartas que vão sair, enfim. Né? Não é bagunçado assim. Deixa aqui. Bom, vamos lá, vamos virar. E aí eu já arrumo essas cartas aqui. Hoje o vídeo não vai ficar compridão, não. Tem gente que gosta de vídeo comprido. Ah, cigana, você não tem trazido vídeos extras? E todos sabem, papai dodói, né? Agora, meu pai já não tá mais no hospital. Mas o tratamento é somente paliativo, para que ele tenha o máximo de conforto possível. Não adianta mais fazer hemodiálise, não adianta mais fazer químio, nenhum tratamento invasivo, né? Ele ia passar por uma cirurgia para trocar um aparelho que usa atrás das costas, que chama duplo J, que é para filtrar a urina, né? Porque ele tem CA de próstata, né? Já em estágio avançadíssimo, com metástase, enfim. Isso que eu falo. Homens a partir de 40 anos vão fazer exame, né? Eu já falei sobre isso aqui. Então hoje o médico falou, não vou fazer, ele vai ficar na mesa, não vamos fazer. Concorda? Concordo, família concorda, né? Então hoje ele tem conforto, come o que quer, né? Pra ficar, mas eu tô mais tranquila dele não estar mais no hospital, né? Vamos lá. Eu vou dizer uma coisa para vocês, meus direções. Conta-se nos dedos, né? Mas ainda existe, dentro das Forças Armadas, homens que honram as suas calças, a sua vestimenta. E esses homens os inocentes falam pelos pecadores? Pois é. Esses homens não concordam, evidente, com essa inércia, com essa... Eu não tenho uma traição, enfim, essa junção de traições contra o povo brasileiro. E principalmente contra a nossa terra. O fato é que esses mesmos homens que ainda e de fato amam a pátria, são poucos, também se sentiram traídos. A gente não pode generalizar, mas que eles não merecem carinho, né? Eu tô falando de quem traiu o povo. Então, acaba sobrecaindo, evidentemente, para os que ainda amam. Eles também se sentiram traídos. Afinal, tem que cumprir ordens. Isso também
Um ou dois? Que poderia ajudar na recuperação da nossa terra? Uma andorinha só não faz viral. Então esses se sentiram traídos, tá? Faz a cinco. Porque sim, esperavam algo melhor do que a atitude, bem melhor, né? Estavam apostos, digamos. Forças Armadas Brasileiras. Alguns poucos homens que estão ali, que ainda honram as causas, que não participaram diretamente desse infortúnio que acometeu nossa terra, tem uma, digamos que, Casa da Lua e ambos os jogos. Digamos, Casa da Lua, Casa 33 da chave, Casa 22, tá vendo como as cartas se coincidem? Caminhos. E Casa 43. Esses poucos homens, digamos que eles têm uma ideia, um planejamento para tentar mudar o cenário que o país vive hoje. Ou seja, esses poucos homens que têm honra, que estão dentro das Forças Armadas, sabem que se não tomarem uma medida em relação à nossa terra, à nossa pátria, à nossa bandeira, eles sabem. Casa do Caixão e Casa da Cruz. Casa 44, questão de muito pouquinho tempo. Ou seja, esses poucos homens, poucos, hein, que estão sofrendo por conta do que outros fizeram, têm intenção de colocar ordem na casa. Tem algo oculto aí, que é a Casa da Lua, que é pressão em ambos os jogos. Eles estão, aos poucos, Casa 21 da Montanha. Digamos que fazendo uma... Tem que tomar cuidado com as palavras, né, direções? É, pois é. Digamos que fazendo uma logística para mudar esse cenário. E por que que eles vão fazer isso? Por amor à pátria? Mas também, tá? Não é só o que eles estão vivendo. Eu não sei, é o que eu falei hoje. Eu tô filmando aqui 8 horas da manhã. 8 horas, meu relógio. 8 horas. 8, né? Agora 8:23. Vai ser desastroso, né? Esse desfile hoje. Ainda bem, né? Eu tenho pena das esposas, das filhas, da família, desses homens, né? Eu tenho, de verdade. Mas enfim, que vergonha, né? Mas cada um colhe aquilo que planta, né? É igual o bumerangue, você manda, ele vai voltar. Além do retorno, ele é implacável. Então, dela absolutamente ninguém escapa. O fato é que não só, né, as Forças Armadas estão sendo recebendo elogios via as redes sociais, elogios não muito agradáveis, ofensas, como o povo está revoltado com toda a razão. Mas tem uma coisinha maior aí para vocês. O fato é que ou esses homens de honra, poucos deles, pouquíssimos, que têm intenção em colocar ordem na casa, terminem logo essa logística e alguns outros se aliem a eles para colocar ordem na casa. E caso vocês tenham coragem para isso, vou dizer, vocês vão ter sucesso.
Todos sabem que o que eu tiro aqui são as probabilidades do melhor caminho a seguir. Sim, eu sempre falo. Pessoas chegam para mim e falam, eu quero adivinhar o meu futuro. Você quer adivinhar o seu futuro? Meu amor, se eu adivinhasse o futuro, eu teria ganho na Mega Sena e teria no mínimo uns 10 abrigos para gatos e uns 10 abrigos para cães. E ajudaria milhares de abrigos por aí. Não funciona assim. Ah, propósito para vocês que enviam Pix, para vocês que são membros, para vocês que enviam Pix, nos ajudando sempre a alimentarmos, tratarmos, recuperarmos, castrarmos, vacinarmos, dar vida digna a animais resgatados, vítimas de maus tratos, vulnerabilidade e abandono. Que Papai do Céu conceda em triplo a você, em saúde, em bênçãos, em amor, em tudo de melhor que você merece, em nome de cada animal alimentado e salvo por vocês. Minha gratidão eterna. De verdade. Bom, voltando aqui, não é assim. Eu sempre falo, todos nós temos várias missões na Terra. E é claro, parte do nosso destino está determinado. Inclusive, nós estamos hoje aqui, reencarnados neste momento, nessa terra, porque nós temos um resgate. Não somos vítimas. Podemos estar sofrendo por conta das coisas que estão acontecendo hoje, mas temos um resgate que vem de outras encarnações. O fato é que boa parte do nosso destino somos nós que escrevemos através do nosso livre-arbítrio, que nos foi dado por Deus, ou seja, das nossas próprias escolhas. O exército poderia, lá atrás, e não preciso dizer o dia, tomar de uma medida que é o que o povo esperava. Mas não foi isso. Então agora sofrem, né, as consequências disso. A questão é, e eu vou ser bem clara para a gente finalizar esse jogo, a questão é que caso essa logística que está sendo feita por poucos homens de honra e querem perdão, colocar ordem na casa, se vocês, os outros, se aliarem e colocarem ordem na casa, vocês vão ter sucesso. Casa das Estrelas, Casa 20, Casa da Povo Feliz, Casa 12, um Brasil firme, livre desse comunismo. E voltando a reinar a paz aqui. Ou seja, cartas e cartas, Forças Armadas, que vocês colocam ordem na casa. E os donos do mundo não vão conseguir intervir. Vocês ainda, só mais um pouquinho, vocês ainda têm força para isso. Então, se aliem a essa logística dos poucos homens de honra que ainda tem lá dentro. Porque vão ter sucesso. Agora, caso isso não aconteça, é o que eu falo, eu tiro as probabilidades e o melhor caminho a seguir. Vocês vão seguir a rua da direita ou da esquerda? Caso vocês, os outros, permaneçam na frouxidão, aí a casa da morte, né, do caixão, que é a finalização, a casa da cruz, né, a casa da montanha, e a casa 44. Sabe o que vai acontecer? Vai acabar para vocês. Porque o atual desgovernante sabe que vocês ainda são os únicos que podem passar por cima dessa parafernália toda e botar ordem nessa zona. Desculpa o termo, gerações. Então ele vai acabar com vocês. Ele vai tirar o poder de vocês. E vocês vão ser reduzidos a nenhuma profissão é indigna, mas o que eu quero dizer aqui é que vocês vão ser reduzidos a vigilante de casa noturna, de prostituição. É mais ou menos isso. Entendem? Então, vocês têm duas opções. Se aliar
a esses poucos homens que vão, estão fazendo de tudo para tentar colocar a ordem na bagunça enquanto é tempo, ou acabou. Acabou. Vocês vão ficar definitivamente condenados a viver à mercê e sem poder nenhum, porque o desgovernante vai acabar com vocês. Entendeu? Então, o livre-arbítrio é de vocês. Vocês escolhem a rua da direita ou a rua da esquerda. O fato é que o país, por mais que vá sofrer consequências, caso vocês não optem por essa aliança junto aos homens de honra ainda, o Brasil vai se levantar do mesmo jeito. Mas vocês vão, infinitamente, serem taxados como covardes e traidores. Ainda dá para reverter esse quadro. Só depende de uma boa escolha. Que lado você escolhe? Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Mais ou menos isso. Enfim, existe uma possível possibilidade deles colocarem ordem na casa. Mas existe uma grandíssima possibilidade deles serem reduzidos a nada. Bom, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu vou ficar quietinha no meu lar hoje, fazer um almoço aqui em casa para nós, permanecer em oração por nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Porque é isso. A gente tem que emanar luz, porque o nosso país está em luto por todos os motivos. Se o atual desgovernante fosse uma pessoa com o mínimo de dignidade e vergonha na cara e amor ao próximo, teria decretado hoje luto nacional, sem comemoração. Mas a gente vai esperar o que daquilo, né? E é esse tipo de gente que a gente espera nada que as Forças Armadas estão batendo continência. Vão continuar? Ou vão resgatar? Aí depende de vocês. Bom, eu deixo a todos vocês, meus gerações, a minha bênção cigana, a proteção da nossa mãe Santa Sara, nossa padroeira, que ela cobra cada um de vocês com o manto dela. Que nosso Papai do Céu, nosso Criador Todo-Poderoso e nosso Mestre Jesus estejam presentes na casa, na vida, nas atitudes e no coração de cada um de vocês. Não esqueça de deixar comentários, sugestão para o vídeo agora para domingo. Até domingo. Se Papai do Céu permitir e Santa Sara nos abençoar. Fiquem na luz, meus gerações, em orações. Que haja luz. Gratidão, viu? Amo vocês. Força, meus irmãos do Rio Grande do Sul. Força. A gente vai permanecer em oração por vocês. Opcha! E aí, meus amigos, gostou? Então só vou te pedir um favor. Deixa aquele like, inscreva-se aqui no nosso canal, compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Vocês não fazem ideia o tanto que isso ajuda o canal a continuar crescendo. Um grande abraço a todos e até a próxima.